Pois é, Trucão, a indústria saiu do caminhão mecânico, passou pelo eletrônico e agora alcança uma nova era, a era do caminhão conectado, do caminhão digital. Essa é a nossa matéria de hoje. É, Trucão, este domingo a gente está de volta aqui na IAA para mostrar as novidades da feira.